Fala aí, galera, tudo beleza com vocês? Tô com uma dúvida aqui, ó, vou mostrar pra vocês nesse vídeo. Um barulho no motor do meu New Fiesta, ele tá com... Vamos ver quantos km. Não, ali é para two-way. Tá com 88.127 km. Ele começou a fazer um barulho muito mais forte agora. Vou ligar pra vocês verem. Ó, daqui não dá pra ouvir muito, eu vou abrir o capô. Então, galera, esse barulho foi depois da última troca de óleo, piorou um pouquinho. Parece que é tucho, não sei, alguma coisa assim. É normal acontecer nessa quilometragem. Só que tinha essa dúvida com vocês. Valeu, galera. Aí o barulho, ó, tá bem barulhento. Eu peguei ele por 72 mil, rodei 10 mil. 10 não, rodei 14, 16 mil. E tô notando que o barulho aumentou. Tem essa dúvida aí, se puderem me ajudar, eu agradeço. Valeu.